Ok. Elas eram musas, musas da banheira do Gugu, lembra? É, mas agora tem uma encrenca nova. Solange Gomes detonando a Luísa Ambiel e a Nana Gouveia. Sucesso nos anos 90, a banheira do Gugu lançou musas como Luísa Biel, Solange Gomes e Nana Gouveia. Era um lugar que todo mundo queria, sabe? Era a menina dos olhos do momento. A mulherada inteira parecia apenas são as galinhas se batendo, todo mundo queria o lugar. Nossa, era uma coisa louca. Luísa estrelou o quadro por 3 anos e acabou sendo substituída por Solange Gomes. Ela foi afastada do cargo, né? Eu não tenho culpa. Quando eu fui convidada, o cargo estava vago. E cheguei lá, não tinha ninguém. Recentemente, Luísa minimizou a participação de Solange na atração, afirmando que ela ficou por lá apenas 6 meses. Não, você sabe que assim, ela às vezes fala algumas coisas e se assim, se não sai o nome dela, as pessoas acham que sou eu. Porque fala banheira, por ser a primeira, igual Carla Pérez, então as pessoas acham. Era tanta briga para pegar o lugar que eu engravidei. Recebemos a notícia que a Solange vai nos deixar, porque ela também, sem esperar, descobriu que está grave. A um jornal, ela rebateu a declaração de sua antecessora. Fiquei surpresa com essa declaração amarga. Acho que ela ficou com ciúme porque eu entrei no seu lugar. Dorzinha de cotovelo, você acha que pode ter rolado? Não de você ter ignorado assim ela, mas de você ter ficado no lugar dela, né? Substituir. Ah, eu acho que pode ter rolado sim um ciúme, até porque ela foi pioneira. A Luísa me ligou, me procurou umas 2 vezes. E na época eu fiquei super contente. Eu falei, gente, a Luísa Biel me ligou. Eu tava entrando, né? Aí eu cheguei contando pra todo mundo. Aí o pessoal, não vou dizer quem, ou pessoas. Poderosas? Não, não posso falar, gente. Eu só vou te aconselhar pra você não fazer foto com a Luísa. Você não pode vincular a tua imagem com a Luísa. A Luísa faz parte do passado daqui, entendeu? Após sua despedida, foi a vez de Nana Gouveia. Foi uma pessoa que tipo, ficou muito no meu pé durante anos, uma perseguição horrorosa. Depois da época da banheira ainda? Antes e durante, entendeu? Era louca pra ser a musa da banheira. Aí o Gugu escolheu Solange, porque ele preferia as morenas. Se você vê, todo mundo é morena, né? Hélio Gazzaroli, né? Você não foi afastada nem nada, mas rolou essa dorzinha de cotovelo quando a Nana assumiu a vontade de continuar na banheira? Não, eu acho assim, tinha mulher melhor pra assumir, entendeu? Mas botaram ela, eu também sei os motivos que botaram, mas também não vou falar. Tá muito cheio de segredo hoje, senhor. Olha lá, cara, entendeu? Quem sabe um dia na minha biografia eu falo. Não posso falar.